Olá pessoas do mundo de arredores, eu sou a Nicole e sejam bem-vindos ao meu canal para mais um vídeo. A MyCrates enviou-me este presente super especial para eu abrir aqui com vocês e poder fazer conteúdo sobre ele, portanto vamos descobrir o que está aqui. Vamos começar obviamente por abrir. Opa! Vamos aqui abrir. Oh, o que será? O que será? É a Limited Edition do Front Mission First Remake para a Nintendo Switch. Vou já começar a desembrulhar com vocês. Vamos começar por abrir aqui. Ai, é muito bonito. Meu, há quanto tempo é que eu não via estes coisinhos assim? Olhem lá. É daquelas coisas que tem tipo holográfico. Muito nice. Muito, muito nice. E claro, isto é um sleeve. Isto é mesmo um papelzinho que está aqui. Uau, olhem lá, bué fixe. Isto aqui é transparente. Ok. E agora temos aqui a caixa do jogo, Front Mission First Remake, aqui, MyCrates, claro. Yes, vamos lá abrir aqui esta Limited Edition. Uou, esta aqui é a melhor parte, é que nós temos manual. E nós temos aqui o jogo, ok, Front Mission First, e aqui o manual. O manual, gente. Há quanto tempo vocês não veem o manual de jogo? Uau. Meu, literalmente. Uau. Uau. Há quantos anos é que vocês não viam um destes? Literalmente a descrever todas as partes e os significados e até os botões. Até os botões. Aqui ao lado temos arte, duas artezinhas do jogo e claro a cartridge do jogo. Acho que nos resta colocar na consola e experimentar. E aqui está ele, Front Mission First, prontinho a jogar. E aqui está o jogo a correr. Fiquem atentos porque vai sair review no meu canal, na Moshpit Gaming, portanto estejam muito atentos a todo o conteúdo que vai sair aqui deste Front Mission First Remake, oferecido com muita gentileza pela MyCrates. Muito obrigada à MyCrates por este incrível presente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, já sabem, deixem o vosso like, comentem, subscrevam ao canal e ativem o sininho das notificações. Até o próximo vídeo, pessoal. Até a próxima e até mais.